Olá, crianças, bom dia! Mais uma semana se passou e hoje é sexta-feira e é dia de atividade pedagógica. E a nossa atividade de hoje, ela é muito divertida. Ela se chama Construindo um bicho de jardim com elementos naturais, que pode ser folhas secas, gravetos, sementes. Vocês podem usar da criatividade e da imaginação de vocês. Tá legal? Vou estar postando algumas fotos aqui para servir de inspiração, de ideias para vocês. E eu espero que vocês gostem muito, tá bom? Um beijo e bom final de semana. Fiquem bem, fiquem em casa. Até mais. Tchau, tchau.